Não, mas... E você que tá se metendo? Você que tá se metendo? O quê? Você que tá se metendo? O quê? Vem. Não vou comer nada. Hoje o dia tá muito legal. Tamo aí, choveu. E agora tá. Tá um mormaço quente ainda, né, até agora. Aqui é mais uma vez, a gente volta aqui pra uma vídeo TV. Né, pessoal? Tem que pegar cachaça. Aí. Não deixa a gente trabalhar aqui, né? Tem gente que não deixa a gente fazer nosso turno de serviço. Dá um look aqui na. A pinha da menina. Seu depoimento do dia de hoje. Oi? Seu depoimento do dia de hoje. Nada a preparar. Agora o seu. O quê? Seu depoimento do dia de hoje. Legal. Só isso? Camada sem graça. Esse é um clipe.